Iema! Salve, salve, galera! Estamos de ao vivo, direto das do maior estúdio de produções, Iema Produções. E aí, Cláudio, como é que tá? Cláudio começou, foi cedo hoje. Pelo amor de galera, Deus. Hoje nós estamos recebendo... Não é mais duas novidades, já é dois moleques que tem muito talento e muita responsa. E assim, moleque, por onde a gente vê, por onde passa, todo mundo é só elogio. Então, Cláudio, primeiramente, boa noite. Bom demais estar contigo, cara. E aí? Mais uma vez, mais um podcast Regra de Radiola, aqui ao vivo hoje, com dois caras aí da nova juventude, aí na nova geração, como a gente costuma falar, verdade, do reggae, né? O reggae precisa se renovar sempre, né? E é bom que seja com pessoas foda, competentes pra caralho, como são esses caras que estão aqui. Jordan Life e Jason Pedra, sejam bem-vindos ao podcast. E aí, Jason? Seja bem-vindo. Na verdade, vou logo começar, porque aqui já espocou. Aqui, na verdade, é o seguinte, o pai Jason não vai vir, essa aqui foi a resenha. Você... Mas por quê, rapaz? Jason dorme demais e tal. Mais ou menos assim. Os caras vivem me queimando. Abrir assim. Nossa, daqui a pouco. Esse negócio é criativo. Gostei disso aqui. Descartável e tal. Mais economia. Galera, Jordan, boa noite. Boa noite. Cara, fica à vontade. Puxa o microfone mais um pouquinho assim. Não fique. Fique-se à vontade. Sempre. Você que tem um cara competente, um cara talentosíssimo. Cara, vou começar primeiro com os mais velhos, depois nós vamos com os mais novos. Né? São quantos anos? Tem quantos anos, cara? Tenho 32 anos. 32 anos? E tu sabia que eu te conheço mais do que tu imagina, sem nem te conhecer. Por causa das lives, cara. E tu sempre abraçava Jaracati. Então eu sei que tu é da área de Jaracati. Mais ou menos, define pra gente aí tua área, não, se é verdade. Meu bairro mesmo é Diamante. Diamante, nascido, né? Nascido, criado no bairro Diamante. Só que eu fui Jaracati, Liberdade, aí fui mudando e entendendo. Onde que eu fui passando. E nas lives tu falava de todos, entendeu? Sempre falando, bairro da Liberdade, Jaracati, Diamante, sempre aquela galera que acompanha nosso trabalho. Cara, que bacana. Rapaz, cara. Primeiro que é falar de Jordan, né? Que ele é... A gente acha assim que é cria da Liberdade também, pelo pai dele, que tem um trabalho muito bom, né? Que é o pai dele. Beleza. Garotinho Beleza. Daqui a pouco a gente vai falar um pouquinho. Vamos começar de onde surgiu a história da Jordan. Exatamente, Garotinho Beleza. E ele é casado com uma pessoa muito, que eu tenho um carinho muito grande, que eu, assim, sempre quando a gente se encontra, eu chamo ela, e aí, minha comadre, não sei o que, né? Grande Rosiele. Rosiele. Mandar um abraço pra ela. Persegue, Rosiele, persegue. Persegue? Rapaz, pois é. Claro, peraí, bora rapidão. Tá me incomodando aqui, rapidão. Baixa aí. Não, sabe o que é? É porque... Tá, aí beleza, segurou. O segundo dele, o 3, certo. O 3 tá aqui. Ele faz hora que eu rolo o botão pra ver se esse som para e nada, meu irmão. É só isso aqui. Certo, voltando ao assunto. Rosiele, persegue? Como assim, cara? Quem é Rosiele? Fala pra galera um pouquinho da Rosiele. Quem é Rosiele? Rosiele é a esposa dele. É a esposa dele. Rogério que habilitou isso aí pra ela. E persegue. Dentro da Mega Digital, uma história, né, cara? A gente vem construindo. Poucas e pessoas. E os gêmeos? Rapaz, o gêmeo tá em casa. Amanhã fazendo 3 meses. É o Ravi. E a Maitê. E já tem meu nome. Já tem. E vai lá. Ideia internacional. Rapaz, esse cara fez um chame louco com essa música. Rapaz, que todo mundo tem melô. Até os guri que nasceram pouco tempo já tem melô e tal. Não sei o que. Rapaz, esse cara tá louco. Uma loucura. Pois é, a história do Jordan Live vem através dos Garotinhos Beleza. Comecei dançando, cara. Dançando desde criança. Aquele trabalho... social com meu pai. O pai dele tem um projeto. Fala do projeto. Fala primeiro do projeto. É um projeto social, os Garotinhos Beleza. A gente vem através disso. Da área da Liberdade? Deu início. Eu, mais meus dois irmãos e meu pai. Aí depois entrou minha irmã e a prima dela. Aí ficamos nós seis. E começou esse trabalho social aí. Depois surgiu a companhia de dança Garotinhos Beleza. Aí foi explodindo aquele trabalho social, bairro da Liberdade com crianças, entendeu? Aí a gente foi. Aí chegou um tempo que Jordan Live se afastou. Já foi completando 18 anos. Aí não é mais criança, não é mais garotinho. Aí começou a namorar e tal. E ficou aquilo. Passou um tempo, comecei a gravar. De repente, comecei a gravar com o Léo Palácio. Léo Palácio, comecei a tentar Léo. Aí comecei a gravar, fiz uma vinheta. Mas antes disso, meu pai...
Já tinha feito uma vinheta com minha irmã, DJ Jordan Life. Aí disse, pô, Jordan Life. Nome garotinho, beleza. Não, mas é Jordan teu nome. É, meu nome é mas Jordan. Mas o Life já era, foi antes da Radiola? Foi. Muitos eram Jordan Life. Quer dizer, meu dizer pai que, a... que lançou, meu pai que batizou quer Jordan Life. Quer dizer que a Radiola que copiou. Pois é, aí meu pai botou Jordan Life e eu fiquei naquela, Jordan Life. É, pai tá doido, não tem nada a ver. Mas também, aí ele fez a vinheta e eu... Fui atravessar, eu comecei, depois eu fui abrindo Jordan Live, comecei a fazer as vinhetas, aí eu falei com o Léo, aí surgiu o bloco de reggae, Garotinhos Beleza. Aí teve um ano, o papai contratou um DJ, rapaz, ele falou, vai, para o ano, eu que vou comandar. Aí no ano seguinte, eu comandei o bloco, chamei mesmo, com a razão, e tocando pedra no carnaval pra galera, aquele clima diferenciado. Aí surgiu, eu comecei a gravar música. Comecei a gravar ali, gravar aqui. Mas só com o Léo, todo tempo gravando com o Léo. Ia tentando Léo Palácio. Bora, Léo, grava pra mim e tal. Lerrar 200, 300. Aí gravando, até um belo dia, eu conheci o Nego Prime, o Denis VIP. Aí começamos a mandar só junto, em festa de reggae. Até um belo dia chegamos nos antigos Centro Bar. Nego Prime é o gerente. É, o Nego Prime, o Nego mais pedra do reggae. Aí chegamos no Centros Bar, uma sexta-feira, ó, Music System Manchetinha do Som. Esse encontro na Liberdade era inédito, quando se encontrava, o bicho pegava. Pedra pra todo lado. Aí eu cheguei, os pequenos, rapaz, bota uma sequência aí, rapaz. Assim começa. Rapaz, você deve abrir espaço. Ele abriu, e eu... Só que nesse tempo, ainda não tinha mãe, não tinha ninguém pra falar assim, rapaz, desse jeito, vai na mãe e tal, desse jeito, vai pelo caminho. Orientar, dá um aí dia. Eu... Entrei meio empolgadão, cheio de pedra e aquele clima. Talento. Fez aquela boca antes de ir. Nada. Claro, sempre. Aquele clima mesmo pra cima. E só que falava muito, entendeu? Tô entendendo. Aí tá bom. Aí ele, o Wilson não falou, não, ficou só de longe analisando. Aí no outro dia, na Liberdade, eu já morava na Liberdade. Aí o Wilson chegou. E aí, DJ? Aquele jeito dele. Quer mandar um abraço aí. Alô, Wilson, manchetinha tá, do ele, som. Ele tá morando aqui em São Luís? Não, ser, o Wilson ele tá morando... agora é da área de Cururupu. É, isso que eu ia perguntar, porque eu, a última vez que eu falei com ele tava, parecia, no interior. Aí ele chegou, agarrou minha mão. E aí, DJ, tal? Pra ter um cara pedra. Mas só tem uma coisa. Ele, pode falar, meu chefe. Aí ele só para de falar menos e bota mais pedra. Tá bacana, só me disse isso. E saiu. Tá correndo muito, jogador. Aí ele me pegou meu número. Passou de tarde, ele me ligou. E aí, parece aqui e tal, tem coragem de tirar um festejo? Ele disse, rapaz, eu que tiro. Eu que tiro. Como aí, não? Chega aí e tal. Tu tem notebook? Eu disse, eu tenho. Já tinha comprado notebook, tava empolgadão. Legal, tá. Aí fui lá no festejo. Rapaz. Peguei esse veneno de 2 horas até 8 da noite. Fui lá e ele... Rapaz, fica aí que eu vou aqui rapidinho. E eu fiquei lá... Mandando pedra. Rapaz, era festeiro tocando de tudo. E tu sabe tocar de tudo, rapaz. Aprende. Quem não sabe, aprende. O computador tá cheio. Rapaz, daí surgiu o Jordan Live, Manchetinha do Som. Aí comecei a tocar com ele direto. Quer aí dizer ele... que a primeira radiola foi a Manchetinha. Manchetinha do Som. Quem botou o Jordan Live no reggae foi a Manchetinha do Som. E aí daí veio Mega Digital, já a gente vai chegar na Mega. Mega Digital, aí veio Primavera, mas tudo, Pantera. Mas tudo convite ou proposta já que, pra te ganhar financeiramente? Não tinha aquela coisa. Só o os caras te observavam numa radiola, vou chamar mas nós hoje é diferente, papai. Esse, aí que eu quero chegar, entendeu? Se hoje se o cara te... Ah, hoje é diferente, hoje totalmente eu... diferente. Tá certo que, digamos, o jornal apareceu aqui, o cara chamou, então, e assim foi abrindo as portas até tu chegar na Primavera. Isso. Mas antes eu fui Mega Digital. Primavera ainda era também só assim, botando sequência, nego não conhecia, esse doido aí e tal. Conheci Kleber, teve o Lambão foi um que disse, rapaz, quem é esse doido aí? Não, tu arrumou esse. Falei, rapaz, lá da Liberdade. Tá bacana aí, Jordan Life. Aquele clima sempre pra cima, que o Wilson me disse, DJ, cara, tu entra numa sequência, sempre observa o público, entendeu? Que muitos DJs esquecem isso, cara, hoje. Pô, entendeu? Que tem que se importar com o público, um regueiro que chega, ver se o regueiro tá dançando, entendeu? Aquele clima totalmente diferenciado. Isso que é a parada. E eu trabalho muito nisso, e o Rogério também pega muito no nosso pé, não esqueça do público. Você pode estar tocando duas radiolas, mas o foco é o público.
Entendeu? Isso que é a parada. E o Will sempre me disse. E eu sempre trabalho nesse clima. Todo tempo pra cima, cara. Pra nunca deixar... Pode ter uma pessoa na festa, mas meu clima é totalmente diferenciado. Todo tempo, aquele clima pra cima. Certo. Vamos segurar aí, que a história é boa. Esse moleque tem história. Já tem muita história. Vamos pra Jason. É. Antes de chegar no Jason, bora falar rapidinho aqui dos nossos patrocinadores. É a Milênio Centro Automotivos. Né? Que tá dando essa moral, patrocinando aqui o podcast Reggae de Radiola, né? É, Centro Automotivo Milênio fica ali na rua, na Avenida dos Africanos, número 601. Próximo elevado do Sacavém. Exatamente. Próximo elevado fazer... do Sacavém. Aí os serviços aí, fala isso. Aí você quer fazer aquela vistoria, você quer fazer aquele check-up no final de semana, quer viajar, troca de pneus, balanceamento, alinhamento, parte mecânica, motor... Então, galera, é geral. Você faz uma consulta. Se você chegar lá também e dizer assim, que assistiu aqui no podcast, você tem um descontão lá. Então, seja bem-vindo. Milênio Centro Automotivo fica ali na Rua dos Africanos, próximo ao elevado do Sacavém, 601. E também, em nome... Central das Pedras. Né? 30 anos. Faz questão de dizer toda vez 30 anos, porque, porra, 30 anos é moral. Tá velho já. E hoje, ainda agora eu tava... Coloquei aqui a avaliação já do... Uhum. Eu disse assim, rapaz, aproveitar que tem dois DJs na casa e já mostrei as músicas. É, uma música ali pra... Música nova que vai vir, a nova sequência aí a partir de julho. A gente vai trabalhar um novo modelo de negócio. Eu já espalhei pra isso aqui. Um detalhe, rapaz, eu já fui falar um... Viu? Então... Tá vendo? É certo, mas continua. Mas é, vai ter aí muitas novidades, né? Tanto no lançamento de músicas, os lançamentos de músicas vão ser de forma diferente. O modelo de negócio a gente está reformulando todinho. Porque a gente envelhece, mas o negócio tem que manter vivo, novo, né, e atual. Então, em julho, novas músicas, novos lançamentos, modelo de negócio, logo a marca nova. Tudo novo na Central das Pedras. E aí? E o Jason Pedra, rapaz. Na verdade, Jason é um cara figura, cara. A gente vai botar pra ele não dormir, né? Porque a questão do homem aí é dormir. Jason, pegou. Pegou, cara. Não tem jeito. Todos mundo já veio várias pessoas aqui já disseram isso. Ele já tem cara de sono, né? Só duas pessoas. Foi o Kleber e o Rogério. Foi. Rogério mandou um abraço. Já tá assistindo vocês. Mandou assim, ó. Vou namorar pra minhas crias, não. Já é vida agora aqui na... Vou namorar pra minhas crias. Moleque, como tudo começou, conta pra gente. Tu tem quantos anos, Jason? Eu tenho 23. 23 anos? Novo, né, cara? E tu sabias que tu é apontado como um grande talento, um estilo Neymar do futuro, assim, um cara que todo mundo. Só não sei jogar bola, mas... Assim, que dá um exemplo, assim, comparando, uma analogia. Tu é um dos caras, assim, que todo mundo pergunta, pai, quem é a nova juventude? Todo mundo já vem, aponta tu, aponta Jordan. E assim, como começou, como foi, começou a tua história? Em que ano, na verdade? Porque são 23 anos, cara. Rapaz, eu me lembre, acho que foi no ano de 2011, 2012, por aí, né? Aí eu comecei no Number One, ele sabe onde é que é. Sabe, não sabe? GG, Number One. Rapaz, GG daqui. Number One. Não, fala aqui, Number One, porque eu não conheço, entendeu? Lá na Lagoa da Jansen, um barzinho que tinha lá. Ah, tá. Aí que eu sempre frequentava lá, era esse aqui, né? Cláudio Design. Pirata e, acho que não sou mesmo, era Laércio ou era Tônio. Ou os quatro, né? Sempre, eu ficava sempre... Eu me lembro de Pirata, sempre Pirata estava lá. Aí eu sempre ficava pra escutar, rapaz, os caras têm música pra pôr e tal. Aí eu sempre ia lá, curioso e tal, o cara lá, o dono do bar, era amigo da minha mãe. Aí eu me entrosei lá, né? Tal, aí eu fiquei, curti a sequência dele aqui, de vez em quando, eu curti a de pirata e tal. Claro, mandava a sequência. Não, tava lá. Rapaz, o cara arrebentava. Aí eu ficava rindo assim, rapaz, eu quero ser que nem esses caras aí, esse cara tem cheio de pele e tal. E um dia eu quero chegar aí, investidor e tudo. Porque eu sabia que eles vendiam música, né? Que eles gravavam música pro bar. Aí tá bom, eu me entrosei lá e o nome comecei... dele é Jorge, né? O dono do bar, né? Jorge? Josiel. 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 Aí me entrosei lá e tal, eu fiz uma amizade com o Madison. Aí eu comecei a tocar. Comecei a tocar e tal, tal, tal. Aí eu comecei a gravar minhas músicas, né? Comecei a gravar. O primeiro investidor que eu gravei foi Jackson Black, né? Jackson Black. Aí comecei a gravar e tal. Aí de lá... Pra galera novata que tá querendo, talvez tá assistindo a gente, quer ser um DJ, o que é gravar? É procurar um boca e pagar ele, assim mais ou menos? É, mais ou menos isso. Eu quero R$200 de pé, não tem, cara? Faz uma vinheta aqui e tal, e manda pro investidor lá gravar, e tu vai aprendendo com o tempo, né? Certo. Entendeu? Aí eu tenho um padrinho, né? É, chamado Magno, lá de Alcântara, né? Aí ele tinha um sonzinho, acho que de quatro caixas.
quatro caixas e tal. Aí ele começou a levar de operador e tal. Aí eu comecei com ele. Aí ele ia pro bar, ele tem um bar, né? Ia pro bar e deixava eu sozinho no interior. Aí eu começava a tocar e pá, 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 pá. Aí de lá eu já vim trabalhar na Primavera, né? Primeira vez que eu também foi Primavera. Aí da Primavera, falei com o Kleber, que eu fazia Fly. No caso, tu procurou o Kleber? Não, porque eu fazia Fly. Aí eu fui com o Kleber e tal. Não mexia em outro segmento. Só que eu não. Ainda não era firmado, era só, tipo, botava uma sequência e tal, pra ajudar, né? Aí eu fui, tipo, tirei umas três festas com eles, né? Aí eu falei assim, rapaz, eu vou dar uma parada. Uma parada, que eu tava gastando muito já, né? E minha mãe não liberava assim, né? Era preso. Tem irmãos? Tem duas irmãs, Lara e Natiele. Nossa! Aí, beleza, aí eu também dei uma parada. Epa, esse cara é safado. Dei uma parada e tal, aí eu fiquei na minha. Só, aí eu sempre fui curioso com o computador, né? Tal, aí eu comecei a fazer uns fly e tal. Aí falei com o Rogério. Mas isso antes, lembrei agora. Antes eu fui pra Pantera, né? Tirei umas festas com o Raiz Milo, né? Tipo, ajudava ele e tal, mas não era nada firme também. Mas tu sempre conhecia o Rogério? Não, eu conheci ele do tempo da América Digital. Certo. Aí eu fazia a fly, ele, rapaz, gente, estou pensando em fazer um fly. Tu faz um fly pra mim? Eu faz fácil e tal. Aí eu fiz o fly da festa que eu fui tirar com ele, né? Porque esse aqui tinha sofrido acidente. Aí ele, rapaz, não tem coragem ali comigo? Tirar uma festa comigo? Mas tem, bora. Cheguei lá sem saber de nada, ele chegava e me corrigia. Até pra viajar, não sabia nem onde é que era o lugar, onde é que pegava o carro. Então, nunca tinha saído, rapaz, da toca. Aí eu viajei primeiro que eles. Primeiro que eu já quer dizer. Aí viajei com o menino que ligava lá a radiola e tal. Aí chegando lá, eu vi lá a radiola, três colunas de 12. Digo, é o radiolão, vai arrebentar. Chegando lá, eu vou esperar e o cara não deixou eu tocar. Aí eu fiquei logo, foi brabo. Ele, rapaz, esse cara não vai deixar eu tocar. Aí o Rogério chegou lá e eu falei, rapaz, Rogério, esse cara não quer deixar eu tocar. Aí o Rogério chegou logo, rapaz, bota o moleque pra tocar. Eu fiz uma sequência mesmo, de curioso, né? Tal, papapá, ele foi me dizendo, rapaz, abaixa aqui, o volume aqui e tal, fala desse jeito, que eu, nesse tempo, a voz... a voz era daquele jeito, né? Aí tá bom, aí eu comecei a tirar festa com eles. Aí a minha segunda festa, pode ver, a minha segunda festa com eles, por essa daí, foi com a Mega Digital. Ou com a Palácio Musical, Mega Digital e Palácio Musical. Nesse tempo era festa de doido, entendeu? Não foi no Santo Inácio, né? Santo Inácio. Aí esse aqui já tava se recuperando e voltou. Já sabia como é que era a festa, voltou. Aí eu disse, Rogério, será que eu vou sair daqui? O Jordão já voltou e tal, será que eu vou sair daqui? Não, tu vai ficar aí. Tu vai ficar aí e vai ficar nós três e tal. Aí tá bom. Aí nós tocando, aí eu toquei logo cedo, né? Comecei a tocar e tal. Aí na hora do bag, eu já tava aqui tentando tocar, eu pega, né? Aí eu, rapaz, eu vou começar a festa, passo pra Jordão, né? Aí eu passei pra Jordão. Aí quando eu fui passar pra Rogério, que era pra passar pra mim, ele não passou pra mim. Rapaz, eu fiquei bravo demais com esse cara. Fui dormir brabo. Bravo demais. Eu digo, rapaz, esse cara aí não quer me dar radiola. Mesma coisa do que aconteceu na primeira festa, não quer me dar radiola e tal. Aí eu caí matando em Rogério. Pô, Rogério, isso, tal, tal. Aí ele foi me dizendo, né? Só que nesse tempo ele não era realista como ele é comigo agora. Ele me escunhava aqui só. Mas nesse tempo ele sempre guardava as coisas, né? Pra, tipo, foi não ofender e tal. Isso. Ele falava as coisas assim, mas não pra machucar. E depois ele... É porque quando a gente cresce, a responsabilidade aumenta, verdade. Entendeu? E aí é o seguinte, a pessoa que se cria com responsabilidade vai ser... Então, aí ele me disse, tá, pai, com o tempo tu vai pegando a mãe e tal, a gente vai voltar pra tocar. Aí tá bom, aí tirei umas festas, já ficou melhorando já, ele foi me ensinando os como é que mexia e tal, o jeito de tocar, o estilo de tocar de cada área e tal. Aí tá bom, nós tiramos mais festas aí, foi o quê? Depois dessa vez do Santo Inácio, foi quantas festas? Foi que Santo Inácio foi novembro, não foi? Carnaval. Aí nós tocamos até fevereiro, depois do carnaval venderam a radiola. Aí eu fiquei parado, né? Fiquei parado e tal. Aí, novo também, né? Sem ninguém me conhecer ainda. Aí, isso aqui voltou pra Primavera. Aí, eu também já como conhecia ele. Aí, eu fui pra lá também. Pra lá também com o Kekel e tal. Aí, nós começamos aquela amizade. Eu já tava
Já no caminho já, já tinha aprendido mais. Já tinha um corpinho, já se garantia mais. Corpinho de nada. Aí eu já fui aprendendo mais e tal, e olhando ele tocando, aí quer que eu também tocando, eu ficava só observando. Isso é um cara que eu gosto de observar as pessoas tocando, né? Que é o Kleber. É o Kleber. Não foi o que eu tava falando. Rapaz, eu me lembrava que ele tinha um apelido lá, mas eu não tava lembrando o nome. E ele queria dizer, não, que era então, bebê, não sei o quê. Que é Kel. Então, aí eu, como era aí eu novo na radiola, né? Aí vai chegar na parte que tava me dizendo que eu sou preguiçoso. Olha só, eu chegava, eu começava a festa. Por exemplo, a radiola chegou aqui 11 horas. Eu tocava de 12 horas até 6 no sol quente. É, aí eles chegavam, eles tocavam e eu dormi. Aí quer dizer, eu ficava sugado no sol quente e eles de noite... E tu pegou a fama de... Aí eu peguei fama de preguiçoso, porque eu tô dormindo, descansando. É a mesma coisa, Rogério. Aí beleza, vamos chegar nessa parte. Aí tá bom. Aí... Olha isso aí, ó. Aí o som calça riada. Entendeu? Aí eu fui pegando a mãe e tal, aí... É, com ao longo do tempo, né? Eu passei lá, foi 2 anos, não foi na primavera? Já roda lá, passou quase uns 4. Quase uns 10. Foi Kleber, que falou 5 anos, parece. Foi? Aí eu já fui pegando a manha bacana, aí eu já fui pegando a frente. Tipo, eu não tocava mais como antes, tipo... Pois é, todo mundo começa assim, pai. De dia, aí já era revezando, entendeu? Mas eu dava mais moho nesse aqui, ó. Era? Quando eu fui aprender, eu fui dando moho neles. Aí tá bom, aí eu ficava só escorando. Aí já, rapaz, esse cara não queria tocar o dia todinho aí, não. Eu vou tocar duas músicas aqui pro Chamo Jordão. Aí ele ficava, ó, tocava, e me chamava. Eu, não, daqui a pouco eu vou. Aí quando eu ia, já era de noite. Me arrebentava, fazia a minha parte e tal e dormia. Porque sabia que no outro dia ia pegar veneno aí, eu que era mais novo. Aí tá bom, aí tocava. É, até que um dia eu saí fora. Aí tornei a ficar parado. Fiquei parado, e o Rogério... Aí eu fui tirar mais festas com o Rogério, na de Alaia Femenor. Né? Aí eu passei, o quê? Tirei umas 4 festas com o Rogério, com essa menor radiola, com essa... Toquei uma festa com a Estrela, né? Estrela 1, lá no Bar do Cacá. Aí daí a gente foi levando. Aí até que ele, parece que vendeu a radiola, né? Vendeu essa radiola, pra fazer uma maior. Não, vendeu não, ele fez, foi, desmanchou, não foi? Desmanchou e fez uma coluna de seis. Fez uma coluna de seis. Tinha 4 caixas, a de live só tinha 4 caixas. É. Aí foi, depois ele fez 6. Foi. Da tira ele também, achei que aí, ia tirar umas festas com ele também. Aí eu peguei, aí eu saí, não mexi mais, né? Aí depois ele chamou esse aqui pra tirar umas festas com ele. Aí depois ele teve uma ideia de montar 3 colunas de 6, Rogério. 3 colunas de 6, aí ele desmanchou ela todinha pra fazer. Aí ele já tinha medido pra me fazer o design, né? Já tava manjando e tal. Ele, rapaz, Rogério, eu trabalho contigo nessa radiola aí. Não tinha DJ, que DJ era ele. Aí, pá, vou trabalhar contigo e tal. Vou mergulhar no projeto também. É. Aí ele, tá bom, vamos lá. Aí foi. Aí nós estreamos a radiola lá num povoado Janã, não foi Janã? Aí era eu. Ele trabalhava na Pantera nesse tempo, Rogério. Era só eu, praticamente. Porque na Tigato ligava a radiola, tocava, acho que meia horinha e deixava comigo. Aí tá bom, primeira festa de boa. Tocamos pá. E a segunda festa no Santa Rita, povoado Santa Rita Beckmão. Rapaz, esse cara. Eu toquei ali como se eu estivesse tocando sozinho, né? E aí testamos a radiola e tal. A radiola chegou tardão lá, né? Aí começamos a tocar tarde. Aí tá bom, aí tocou uma sequência, deixou a radiola e foi dormir. Quando foi de noite, eu toquei o verso todinho, né? E quando foi de noite. Olha, escapa, não vou tocar porque eu tô dor de cabeça. Aí sobrou pra quem? A GG. A GG. Nesse dia, pai, nunca me esqueço desse dia, viu? Viu, brother? Pra nesse dia, com esse cara quase me mata, assim, quase me mata de tocar. Eu toquei. Tu tava passando pelo... Eu tava envolvido. Exatamente. E bom que tu, psicologicamente, tu respondeu, entendeu? Aí eu não fiquei com raiva, não. Eu não fiquei com raiva, não. Eu capela nesse tempo, capela. Capela. Aí, Rogério, aí, ó. Dor de barriga, se o Rogério vai ter inventa. Rogério, dor de cabeça. Dor na coluna. Eita, Rogério. Não tem quem ganha. Aí, teus filhos. Derruba logo o serviço aí. Ele, pra ganhar ele, não tem quem ganha.
Entendeu? Sim, Jason. Aí eu toquei aqui de 9 horas. O Thor aí tá assistindo a gente. Genilson Rodrigues. Um abraço, meu amigo. Para de balançar a cadeira, tu tá doido? Rapaz, é porque tá mais telefone. Rapaz, isso é costume, pô. Assim que eu fico em casa também, é costume. A galera tá pirando, ó. Um abraço aos investidores. Natinho, o Natinho do Detonante também tá ao vivo, né? Todo mundo assistindo. Então, rapaz. Aí nesse dia eu toquei de 9 horas até, acho que lá amanheceu. Lá amanheci sozinho. Só que eu toquei até 6 horas. Aí eu chamei, foi Zeca Life ou foi Rogério? Rogério lá. Vão pegar um gancho. Olha aí, o chefe já disse. Esse é só molecagem, não vai cair de pia, viu? Então, aí eu toquei até 6 horas, aí não sei se eu lembro se eu chamei Zeca Life ou Rogério. Aí eles foram, aí eu dormi o dia todinho, cara. Dormia todinho. Aí quando foi umas 4 horas, acordei e fui tocar. Nem comi, fui tocar. Capelão. Aí pá, toquei. Só que nesse dia ele tocou acho que um pouquinho, mas tornou dormir. Nesse dia a festa foi até mais 2 horas, 3 horas da manhã. E eu toquei acho que de 11 horas até 3 horas da manhã, sozinho. Aí nesse dia ele falou assim, rapaz. De manhã. Não! Ele, rapaz, Jesus, hoje tu pagou tua passagem. Assim mesmo, rapaz, hoje tu arrebentou. Sério, rapaz, hoje tu tocou bacana e tal. Aí tá bom. Aí eu falei, rapaz, do jeito que tá aí não dá pra mim não. Vamos botar alguém aí, então. Vou ficar rodado. Aí ficou, nós botamos lá meu primo, Márcio Knight, né? Também que deve estar ao vivo. Aí também botamos, não sei se foi quem, foi Adenilson, não foi primeiro? Primeiro aí colocamos Adenilson, né, pra ficar ajudando. Rapaz, essas crias, todos são dali. Tua área, qual é a tua área? Eu sou de Alcântara, mas eu moro aqui em São Luís. Ah, tá. Entendeu? Porra, tu mora onde, é? Em São Francisco. Hein? No São Francisco ainda, é. Ah, sempre morei lá, desde esse tempo. Desde aquela época. Desde esse tempo. Mas é São Francisco ou é aquela parte ali da Lagoa? Eu moro na divisória de São Francisco e Renascença. Lá onde eu moro é Jardim Renascença. Entendeu? Que Raimundinho fica esculhambando lá meu lugar, mas lá é... Tem o nome abraça meu amigo. Abraça meu melhor amigo, Raimundinho, viu? Ele vem primeiro que é Rogério, depois vem Rogério. É segundo. É. Alô, meu compadre Raimundinho, tá ligadinho? Pelo amor de Deus, cara. Pois é, esse é o podcast Reggae Radiola. É uma loucura. Pois é, história do estúdio. Massa, top. Galera, esse aqui é um espaço para nós, para vocês, pro reggae, pro regueiro. E assim, e tá aberto as portas. Tá aberto as portas, assim como estão vindo você, vai vir outro pessoal também mais novo, a galera dos interiores, que a gente já tô organizando para trazer também, para mostrar o trabalho. Então, isso aqui é para nós, é para o regueiro. É, pá, um abraço, meu amigo. Rapaz, esse Alberto é muito ciumento, tá vendo, cara? Alberto Audicista, também tirei uma festa com ele, pô, na Audicista. Ah, Alberto, grande Alberto. Tava esquecendo, Alberto. Eu quero mandar um abraço pro Alberto, que eu gravei uma entrevista com o Alberto. Eu tava esquecendo, pô, e tirei uma festa com ele. E a sua FM Audicista, hein? Qualidade demais. E ele projeta também, né? Projeta aquele móvel dele lá, foi ele que fez aquele móvel dele lá, pô. Vamos dos LEDs, a gente tá dando um grau lá nos LEDs da Dialive. Aí nós paramos agora com o Geis e continuamos com o Jordan. É isso aí, da história do Jordan Live vindo da Manchetinha. Da Manchetinha, passou. Aí, passou um tempo, ainda tá na Manchetinha. Rogério liga. Jordan Live. Mas tu conhece o Rogério da onde, cara? Da Liberdade. Liberdade, pô. Liberdade, ele já vinha olhando meu trabalho e ele chegou no Jordan Live. Telefone toca. E aí, meu filho, bora tirar um carnaval comigo na Mega Digital, em Uruguaiana. E eu já tinha tocado pro lado dessa região, de Central. Forte abraço aí, galera boa de Central do Maranhão. Cidade é doido quando o Jordan Live tá na área, tá sabendo. Cidade regueira. Na área de regueiro, pedra, gosto demais de pedra. Pois é, aí eu fui tirar um carnaval com o Rogério, ó. Doidinho, interessado, é, Mega Digital. É a mesma impressão. Eu cheguei lá, o Rogério... Ó, meu filho, é desse jeito. Radiola pequena é assim, radiola grande é desse jeito. E aí, rapaz, eu que fecho. Eu que vou. Comecei a ver trabalho na Mega Digital, ó, cara. Lá lado de Rogério, e ele sempre... Todo tempo dando aquela moral, dizendo como é que eram as paradas. Até hoje, pô, chega. Jordan Life, é desse jeito, meu filho, vamos por aqui. E é sempre assim. Aí fomos, fez um trabalho bacana na Mega Digital aí, acho que uns 3, 4 anos.
Aí venderam, eu disse, é, todo mundo chorou, minha esposa chorou. É. Ficou todo mundo triste mesmo. Principalmente eu que tava começando. Mega digital. Verdade, eu que tinha trabalhado, não, acho que segundo. Que nem tivesse perdendo a namorada, a primeira rapaz, namorada. Rapaz, eu fiquei triste demais. Olha, tá se achando. Já passou, pelo amor de Deus. Tá tendo sorte. Tá tendo a sorte. Nossa, não, mas se vocês quiserem contar mais, fica à vontade, entendeu? Pois é, caramba. É. Aí foram 3 anos, venderam a rádio, todo mundo triste, chorou. Vendeu. E agora, o que vai ser de nós? E eu sempre fui um cara que vivi sempre do reggae, eu não escondi isso a ninguém. Você foi um cara que sempre vivi do reggae. Eu não sabia da tua história, do projeto, eu não sabia. Eu sempre fui um cara do reggae, entendeu? Eu nunca tive assim, eu trabalhei fico, mas nós não tinha negócio com radiola. Só tinha aquele... Mas gostava, sempre gostei do reggae, entendeu? Aí, entrei essa parada de dia aí, Mega Digital foi a primeira radiola grande. Aí depois venderam Mega Digital, surgiu uma parada pra mim, Brisa do Som. Irão Pedra me ligou, rapaz, Jordan Live... Tu tem coragem de ir na baixada e tal, tirar uma festinha, ser assim, assado com a Brisa do Sol? E dizer, pá, eu que vou. Mas existe isso direto, da vez do dono de rádio, eu ligar pros caras. Muita gente liga. Tem. Muitas pessoas ligam. Tem muito perguntas. Existe vários motivos, né? Às vezes, assim, um deles, assim, o destaque dos DJs, ainda mais de São Luís, o pessoal que estão no interior olham muito para isso, querem saber quem dá um valor pra... muito, a galera da baixada dá muito valor, a galera novata. Assim que tá começando agora. E aí, tá João Pedra. Sim, aí toca o telefone. Irão Pedra. E foi até me deixar na Neo Viária, com o grande Toninho. E atravessamos, uma sexta-feira. Chegamos lá e olhei Brisa do Som. O tempo que era dela, roxinha. Tô roxinha com essa Império aqui. Tá logo pra Jordan Live. Tá logo pra minha também, que a minha tá aí acabando. Gente, tem que beber um pouquinho pra ver se... Ah, roxinha. Ó, vai pegar a pia de Roger de novo. Rapaz, olha. Tremendo tudo lá em Pinheiro. Eu disse, só que também, pô, faltou assim, os caras deixaram eu à vontade. Eu tô entendendo. Só que aquelas dificuldades que sempre existem, aquelas barreiras. Confia, sabe como é que é? O cara, esse cara tá novo. Bota no finalzinho ou bota no começo. Aí os caras chegaram na sexta-feira e não deixaram tocar. Não, rapaz, tu vai tocar só amanhã e tal. Beleza, então tá bom. Aí dormi lá na casa de São Antônio, no dia seguinte viajamos para Arari. Nunca tinha ido. Que... Na Baixada. Crédito, lá de Arari logo. Longe. Cego, rapaz, longe demais. A estrada é boa. Que eu vou, sou. Rapaz, lá caiu um toró da... Pô, legal. Levei do campo, muriçoca demais. Disse, rapaz, meu Deus, onde que eu tô? Maluco, cara. Essa vida de radiola é pra quem gosta mesmo de verdade, cara. E aí, negão? E aí, tu tocou lá? Toquei sábado, domingo. Aí, domingo, a gente voltamos pra Beckmão. Santana, se eu não me engano, festa de pesado. Tinha até uns colegas meus lá. Era Dart Som e Brilho do Som. Foi a mesma coisa. Aí nesse dia levaram um DJ lá, aí ele se apresentou, aí de madrugada, joga lá! Bonitão! Tá bom ali. Daí o Ramalando também. E agora? Cria de Rogério! Tu vai segurar teu veneno até de manhã. Ele vai só aprender com o Rogério, que ele é mais joga lá e tá com dor de barriga. Aí voltei pra São Luís, aí depois de um tempo passei e voltei pra Primavera, recebi proposta do Clep, a gente veio trabalhar e fui. Fiquei na Primavera, eu fui fazer... Aí tu já era cascudo, no carro, já tava malandro, já sabia o couro grosso. Negócio de dinheiro também já sabia, preço, certo. Tudo, aí fui Primavera. Aí toquei acho que uns 4 anos na Prima, aí um belo dia eu tô em Central do Maranhão, Primavera não tava tocando com o Wilson Manchetinha, em Central, aí ele me liga, Rogério... Preciso muito falar contigo, rapaz. Tá, ele mandou mensagem. Mas deixa eu te perguntar, tu fez uma live pela Primavera? Não, eu só não, participei. Tu só participou, mas tu não era mais, no caso. Não, já era, tava na Dialife já. É porque a primeira live tu aparece na Dialife, que vocês arrebentam mesmo. Certo. Aí eu tava em Central, o Rogério me liga. Já da live tá por onde, cara? Eu tô aqui em Central. Falando, querendo comer a mente de Jordão. Vem aqui em casa, eu quero falar muito contigo. Eu falo o que é, não, quero falar contigo pessoalmente. Rapaz, será o que é? E já fiquei naquela, embora, mulher. Cheguei, fui atrás de Rogério, rapaz, uma parada pra ti aí. Eu falo aí, meu chefe. Ele, bora pra Pantera. Ele disse, rapaz, eu que vou. Quando vai rolar? Aí eu que vou, rapaz, assim, assado e tal. Passei uns 4 a 5 meses lá na Pantera. Aí não deu mais certo, achei muito cansativo pra mim, entendeu? Que isso é uma opção coisa, pô, que a gente vai ver um tempo que não dá. Tu te acaba só de tocar pelo aquele dinheiro e... Tem família também, né, pô? Aí não deu mais certo, voltar. Aí Cleves me liga. Vamos embora voltar? Bora! Aí voltei de novo pra Primavera, passou um tempo.
Kleber achou um moleque bom, né, cara? É louco, é. Meu pai de Kleber é uma pessoa que, se ele puder fazer pelo cara, ele faz mesmo. Gente boa. Cara, gente boa demais mesmo. Não tem que falar desse cara, não. Até quando nós saímos de lá, ele nunca relaxou a gente. Rapaz, nós estamos precisando de alguma coisa que tal. Ele, não, beleza, a gente vai. Bastante humilde, conhecer ele aqui. Cara, pai dele, Dona Lourdes mesmo. É. A família dele, só pessoas maravilhosas. Não tem o que falar dessa família. Quando eu saí, cara, tu é louco, esses pessoal ficaram tudo triste. É, legal, a gente liga. Não, mas primeiro nós fomos. A gente ligou pra ele tirar uma festa com a gente, lá de Alagoas. Eu quero saber onde é que você se encontra de novo, assim. Não, mas lá a gente já era amigo. Mega Digital, trabalhamos junto, nós, eu, ele e Rogério. Aí depois a gente foi pra Primavera. Era uma radiola daqui da Liberdade, mas assim que tava fazendo um trabalho muito bom pra chegar entre as grandes. E Radiola Grande, três paredões de 12. Era Radiola Grande. Área de Alcântara com os credos. Tremia era tudo. Respeitado, Mega Digital. Então aí a gente ligou pra... O Paulo César, né? Aí, que era... PC. Tu já tava na Primavera e ele vinha... Já era bacana com ele. E ele vinha de Alcântara? Não, ele... A gente foi tocar em Peremirim, não foi Tijuca. Uhum. Aí o Juca ligou pra ele, foi pra escola Rogério. Aí ele veio, só que eu não sabia, né? Eu fiquei sabendo na hora lá quem é que vinha. Ele é o Jordão, então tô todo mundo em casa. Aí pá, nós tiramos. Aí eu falei, se for só uma. Aí eu falei pra ele assim, eu falei pra ele, rapaz, vou tirar da Primavera. Uhum. Aí ele começou a sorrir. Eu piano o Rogério. Aí ele, gente, tu quer quem? Não lembro qual foi o outro nome que ele pediu. Ah, foi... É, ele mandou eu escolher entre Mr. Júnior e esse bonitão aqui. Mr. Júnior é da área da onde? É o de Beckmann, que trabalha hoje na Fera Negra, né? É, Fera Negra. Aí eu fiquei na dúvida, porque os dois são gente boa comigo, né? Eu, pô, e agora? Como é que eu faço? Aí... E o rapaz, e agora? Aí, quando eu vou ver, Rogério Majuca bota os dois na radiola. Sendo que tava eu e o Márcio, eu digo, rapaz... Poxa, os caras me surpreenderam, né? Botou os dois, quatro DJ. Aí, mas eu tava também, já fiquei meio com o pé atrás. Já, pô, vou perder meu espaço. Porque ele botou dois caras fera aqui e eu que tô, me criando aqui, vou perder meu espaço e tal. Aí, tá bom, eu fiquei na minha e tal. Aí, eu e o Jordão já se distanciando um pouco. Aí, depois que o Mr. Júnior saiu, aí foi que nós chegamos de novo, né? Chegamos de novo, aí, acho que uns dois anos pra cá que dois a gente... Dois que não gostam de tocar. Aí chegamos... Rapaz, só aproveitando, eu tô fazendo, a galera tá... Não vai pegar pilha, mas assim, a cadeira tá pra falar, a galera tá botando mesmo. É o costume, é assim que eu fico em casa. A galera tá falando, sim, moleque, aí... Então, aí... Ô, rapaz, como é que é? Tá falando de quem? Eu até esqueci, já só de falar de cadeira. Não pega pilha. Aí, de dois anos pra cá, que a gente começou mesmo ficar mesmo bem íntimo, né? Então, nós somos tipo como carne e unha. Se ele sair, eu saio. Se ele ficar, eu fico. Assim que é nós dois. Entendeu? Aí eu também criei uma amizade com o Rogério mesmo, massa mesmo. Ele foi o professor, né? Ele que foi, eu aprendi tudo com ele, eu aprendi de som, aprendi até fazer música, ele tá dizendo que tá me ensinando, mas... Não, chegar daqui a pouco lá, que esse tema massa, cara, depois eu vou te dizer. Entendeu? Eu entendi de música e tal, aí, rapaz, aqui eu tô em casa, aqui eu não vou me criar aqui. Aí tá bom, aí estamos até hoje lá na Dia Live. Até hoje... Aí a The Live, vem a live, né? Que é veio a live. O trabalho de vocês eu conheço na live. Pô, essa live foi muito boa, cara. Essa live foi muito boa, porque divulgou uma galera nessa live. Divulgou uma galera. Tá falando que da Primavera ou de todas as lives? Não, todas as lives, mas dos meninos. Aqui, pô. Porque assim, ninguém sabia quem era a The Live, é uma radiola com... Três caras talentosíssimos, pedra exclusiva pra cima de pedra exclusiva. E aí eu não fica, porra, que radiola é essa? Da onde é? Que pois não é. Na Baixada, eu falo, ainda teve a tá pandemia, né, cara? Veio a pandemia, entendeu? Pandemia que uma galera mesmo. Como foi que surgiu a ideia da live? Quem deu foi a ideia? Rogério, foi Rogério, André, Silas, Júnior Roots e... Frank. Eles cinco. Top 5, aí depois... Resolveram fazer também já live. Aí a galera começou a fazer live mesmo. Só que a gente não ia fazer live. Porque eu agora não sou mais não, mas eu tinha muito medo de câmera. É. Rapaz, eu tinha muito medo de câmera, não gostava. Aí é pra não fazer isso aí não.
fazendo fala, tu Jordão. Tu é igual eu amo câmera, mas tenho medo de microfone. Rapaz, eu tenho medo de microfone demais. Gostou, foi da cadeira que ele esqueceu, até a cerveja aí. Rapaz, a cerveja nessa. Eu tenho medo de microfone demais, agora não é câmera não, eu fico normal. Rapaz, eu estranhei e estranho até hoje, né? Até porque eu não tô... Eu estou aqui de reserva, posso deixar. É mesmo? Eu sou reserva daqui. A minha área é ali atrás, ó, é produção. Sim, gente, isso aí vocês gravaram a live. Aí fizemos uma live, aí eu, pra estar no meio da loucura, eu fui pra lá. A gente foi, fizemos uma live lá e tal. Pensou que era uma coisinha Não queria começar. A gente pensou começar. Foi? Aí eu pensei que ia ser só uma coisa assim lá, não vou convidar ninguém, porque tava no um negócio alto da Covid e tal. Aí, quando eu penso que não, chegou uma galera, eu digo, ego, moleque, e agora? Chegou lá Pedão, chegou lá uma galera mesmo do reggae, eu digo, porra, e agora que eu tô? Alder. Júnior Brown. Aí, rapaz, e agora? Eu vou me tremer aqui todinho. No começo eu já enrolava a língua. Luz acesa, câmera. Rapaz, eu ia suando, eu digo, rapaz, agora eu tô rodado. Aí foi isso aí, rolou a live bacana lá, terminamos, tomamos uma cervejinha lá e tal, e de lá... Vocês tiveram noção assim da proporção que tomou, assim, como vocês se tornaram pessoas figuras públicas de verdade, entendeu? A gente viu só depois da live lá que a gente foi acompanhando mesmo, rapaz. Todas as pessoas comentando, comentário bom. Passava, era carro de som, aquela loucura. E esse negão da voz. Rapaz, até hoje. Até hoje. Z12, meu louco, que tu bota lá que a galera pira. Vou te dar um exemplo. Eu fui tirar umas festas com a Dartson. Um abraço à turma da Darson, né? Meu amigo Thiago, também dona Neide, né? Neide é o nome dela, Jamilson. Fui tirar uma festa com eles lá no Codozinho, né? Aí eu cheguei lá, aí, pô, quem vai tocar lá é Geis, participação e tal. Quando eu chego lá, no som, deu Bacuri, esse aqui gritando, Bacuri, digo, rapaz, aí as cozinheiras chegaram pra mim, rapaz, Geis, bota aquela música lá, meu de Bacuri. Eu, rapaz, e agora o que eu vou fazer? Que não tem essa música na radiola. E agora? Aí eu desdrobei, não, rapaz, é só na radiola que toca essa música lá e tal. Aí eu, como eu já tenho minhas músicas, soube desenrolar. Mas, rapaz, eu peguei pressão por causa dessa música nessa festa. Eu digo, rapaz, eu vou ficar com fome aqui. As meninas querem essa música. Galera, tem um comentário aqui e eu quero até tocar no assunto. Quando o Rogério teve aquele... Vocês são três DJs, né? É. Isso. O Eric, você e você. Ele falou o seguinte, vem Jordan, o Jason vem, mas não sei se vem, dorme, agora Eric não vem. Eric não. Aí a galera tá perguntando por que, cadê Eric e tal? Eric tem vergonha, Eric não gosta muito. Ele não gosta, e eu convidei ele. No dia que o Cláudio ligou pro meu pai, eu falei com ele, e aí, Jordan Life, vambora. Vamos sim, só por que não? Aí o Eric, eu falei com ele, né? Eu falei com o Jason, bora lá. Isso aí é bom pra nós. Eu tinha falado pra ele que tu queria me entrevistar lá em casa, né? Aí eu falei pra ele, aí eu convidei ele também pra ir comigo. Aí quando eu penso que não, ele tava me convidando, rapaz, bom, no podcast e tal, rapaz, não vou pra aí. Aí ele, pô, manda mensagem pra Eric, bora, Eric. Rapaz, não gosto dessas coisas. Não, o Rogério disse aqui, esse não vem, o dois vem, agora o Eric não vem. Então, Eric, um abraço, Eric, você que tá assistindo do outro lado aí. De Eric, rapaz, pra fazer um convite só ele, viu? Ele não vem, rapaz, eu até te bloquear. Você acha que ele vem? Eric Estrela, o homem ferramenta. Pai, deixa eu mandar um alô. Tem talento, aqui. Né, cara? O Eric tem talento. Deixa eu mandar um alô pra galera de Belém do Pará, né, rapaz? Os Predadores, amiga da VP. Também a turma da Dia Life, né? Vá, deve tá assistindo, né? Vá, do gerente. Também Dona Liette, Juca Pedra, né? Embaixador, que estão até copiando ele agora, pô, não sabe? Também o grande João Black, de Floripa, né? A turma de Jamari do Uriaçu, grande Estevam. Estão chegando 24, 25. É. Também meu amigo Emerson, meu primo, né? Tiago Frazão do Rio de Janeiro, também o Joseph. Raimundinho, já falando de Raimundinho, né? Tem que falar o nome do cara. Também Matheus Black, minha mãe, né? Cristiane, também minha irmã, Lara, Natiele. E Tiago também da Darson. São os meus amigos aqui, aí que pediram alô. Que foi mandado a mídia aí, o alô aí pra galera. Pedir pra você que tá assistindo aí o Reggae de Radiola, podcast aqui da Iemã Produções, pra você não esquecer de se inscrever no canal. Deixar seu like, seus comentários, assinar o sininho de notificações, que a gente está fazendo esse trabalho aqui, é para vocês, né? E é um feedback muito bacana vocês deixar a opinião de vocês, os comentários de vocês, porque aí a gente vai saber que vocês estão interessados nesse tipo de conteúdo, para a gente estar melhorando sempre, né? E a gente aceita os comentários bons, os maldosos, entendeu? Né? Aceita tudo, entendeu? Rapaz, tem muita gente maldosa aí. Verdade. O Rogério falou que se tivesse, o Eric vinha na hora. Ah, então faz um churrasco antes.
Bote mais duas na mente dele que ele vai vir. Cara, é muito porra, vocês são... E a radiola, como é que tá? Como é que tá a radiola, vindo aí a radiola, tá nova, né? Top, top. Vamos falar da radiola. Inclusive, quando eu conversei com o Rogério, aqui eu disse, olha, a gente vai chamar os meninos para vir aqui e tal. É uma forma também da gente estar dando um apoio, a gente estar ajudando. Inclusive, Rogério, pedi para o Rogério, para vocês aí que estão na radiola, o Fly, tudo da divulgação dessa novidade, manda para a Central, que a gente divulga, entendeu? É uma forma também da gente estar retribuindo o carinho e o respeito que vocês têm com a gente, entendeu? E aí, como é que vem a radiola? Vem de cara nova aí. Tem umas, na verdade, ela passou com o tempo parada. Uns criticando, né, que a radiola tá vindo maquiada, mas graças a Deus tá tudo pago, como o Rogério falou lá e falou. Tá vindo uma corra com regueiro... Uma coisa simples, mas bonita, que o regueiro vai... O que é uma radiola maquiada, que eles querem dizer? Ah, eu que sei. Tá só pintada, né? Eu sei. É pintada. Até tá. Que eu entendo. Mano, mas é o seguinte, deixa eu dizer pra ti. Os comentários, eles sempre vão existir. Sempre vão ter. Entendeu? Isso aí é normal na vida. Agora, o que tem que acontecer... Eu te perguntei porque eu acho que tem muita gente, né, que, às vezes, assim, por não ter o que falar... Pois é, não vê os bastidores, porra, o esforço, cara. O Juca Pedra não tá nem dormindo, cara. E quando você fala, às vezes, assim, ó, você pode, digamos, ó, vamos supor que você tenha os mesmos aparelhos, os mesmos alto-falantes, as mesmas tweets, os mesmos drivers, né? Mas você tá fazendo um trabalho que você tá fazendo caixa nova, você tá fazendo toda a estrutura nova da radiola, às vezes fazendo um comando novo. E isso, por si só, já justifica chamar de nova. Pois é. Verdade. E é um investimento, que é um retorno que vocês estão dando pra galera. O regueiro, que tô esperando isso. Demais. É muitos comentários, pô. Muita gente mandando mensagem. E aí, Jordan Live, manda uma foto. Rapaz. Tu já tá quantos anos já na radiola agora? Dessa vez? Esse ano agora eu vou fazer 3 anos na radiola live já. História, já, mano, hein? Pois é, cara. E onde que eu chego, tu cara? Tu fala que te emociona. Eu sei que tu te emociona, cara. Onde eu chego, vai chorar aí, cara. Pelo amor de Deus. Tá vendo que te botei lá. É. Olha, palhaço. Conta aí, pode falar. Fala. Mais velho, eu sou mais velho lá. É. GG. Eu fazer 4 anos lá, 4 anos. Tu já vai fazer 4. Tá encascurado lá. Mano, é o seguinte, a radiola, o Rogério esteve aqui, contou, o seu Juca também, contou uma história belíssima. E a gente deseja sorte, entendeu? Pra vocês. Obrigado, meu irmão. Vocês têm cabeça, que vocês tenham juízo. O trabalho tá sendo bem feito, o trabalho é honesto. Então, esses comentários mesquinhos, a gente não... Ah, deixa de lado. Isso aí é bobagem, isso aí não vai atingir. Aí o resultado era que você tiver lá e tal, e pedra rolando. Isso é verdade. Eu sei que tem muita pedra, aí eu quero tocar num assunto que a galera tá cutucando aqui demais. Se Jason vai partir pra cima de Rogério Laio. Eu já falei, Pedro, não tem molecagem, negócio de patrão. Cara, eu tô vendo no grupo que eu participo do grupo da Dia Live, rapaz, tá rolando um comentário, um pé, e hoje eu me enterei, um pé, um pedacinho. Ah, por que eu não tô nesse grupo? É isso, pô, vou te falar. Aí, Jason mandou um áudio, né, rapaz, não, comigo. Aí eu te pergunto agora pessoalmente, cara, isso procede, isso vai ser só fake? Rapaz, não. Ou como é que vocês vão encarar essa disputa? Vamos botar uma pressão, né, Rogério, né, Jordão? Botar uma pressão nele. Mas criou agora. Não, mas é aquela pressão básica, senão eu tô na rua no outro dia. Hora de Rogério pra provar o veneno. Rogério vai defender a bandeira dele e nós vamos defender a nossa bandeira, de Life Prime. Essa que é a parada. Ele lá no Ascar e muita pedra. Isso que é importante pro regueiro, né? O regueiro quer saber de pedra. Não vai dar moleza pra... Vamos tocar pedra. Mas o professor... Ele tá invertindo pra gente tocar, então a gente tem que tocar as pedras. Ele tá investindo pra nós dar nele. Pega o material. O material tá na nossa mão, então ele vai pegar a pessoa com o material dele. E, gente, tu já tá produzindo reggae, verdade? Rapaz, eu tenho mais de 20 músicas, velho. Sério mesmo? Sério? Olha, Jordan Live. Muita pedra. Não, eu conversei com ele, a gente tava conversando a respeito de uma entrevista, eu procurei ele antes pro meu canal. E aí ele disse, não, Kiko, tô vendo meu estúdio, tô tentando preparar meu estúdio. Aí foi trocar mais ideia, depois eu tô te perguntando. É, mas só que eu tenho a minha, por exemplo, tenho a minha sequência da boca, né? Investimento da boca e tenho as minhas músicas exclusivas. Entendeu? Tem uma sequência exclusiva de boca. Só pra trabalhar e aqui é só pra tocar na radiola. Entendeu? Tipo, montando minha sequência, né? De leve, individual, independente. Porra, com 23 anos. Ah, Jesus, agora faz sentido o que tu tava falando lá atrás, lá do Number One. entendeu, né? Agora faz sentido. Entendeu, né? Aí, o sonho do... É. Entendeu?
É o sonho se realizando. Isso, isso. Porra, pai. Legal, cara. Porra, que história massa. E o Jason entende muito bem de música. Ah, rapaz, eu sou enjoado demais com música. Rapaz. É doido. Não é qualquer música pra mim gostar, não. Quem é que tá cantando pra Gilado? Tu tá pegando pra... Rapaz, eu já fiz com vários cantores já. Eu faço mais com o Pepeto, com o Rogério e com o Henrique mesmo na Rockstar. Não, isso aí são as tuas músicas. Tu tá fazendo isso. Pra... Isso, faço meu estúdio pra mim. Entendeu? Aí são os três caras que eu compro, sempre compro. Entendeu? Tem vários clientes. Rapaz, demais. Tem cliente demais. Pai, esse universo do reggae é grande, né, cara? Rapaz, tá é doido. E agora com a internet, com o WhatsApp, muito rápido, Pix. Ah, é rapidinho, rapaz. Até a gente. Mesmo quando os caras reclamando aí no Face e tal, dos caloteiros e tal. Eu gosto de ler esses comentários. Existe? Existe, pô. Existe, rapaz, muita gente aí que dá uns calotes nos caras aí, pô. Eu aqui já, antes de eu gravar pro cara, eu vou primeiro me informar dele todinho, de onde é que ele é, com quem que ele grava e tal, pra poder gravar pro cara, entendeu? Senão, se ele for sujo, papai, eu até bloqueio, até arriscar bloquear o cara, entendeu? Pai, ontem eu levei uma pressão, eu até tava dando um conselho pra esse meu cliente, né? Porque, assim, eu tenho dois WhatsApp que eu utilizo, né? Um WhatsApp que é o... pessoal, é mais pessoal de família, alguns DJs, amigos e tal, mais chegados. E um business que tem gente pra caralho, é muito grupo, gente. Eu não consigo responder ninguém, eu esqueço, cara. Primeiro que eu não gosto muito de WhatsApp. Nossa. E aí esse cliente, justamente que ele mandou a mensagem nesse WhatsApp, e aí eu demorei a responder. Demorei assim, um dia. Foi um dia, eu não vi a mensagem dele. Um dia. Um dia. Foi um dia. Eu ficava bravo contigo. Ligo, aí eu sou parceiro de cão, ligo pra ele de manhã, já, ele vai me ele já tava no nível, ele já tava... Eita aí, ó. Eu ligo pra ele, parceiraço, ligo pra Cláudio. Esse negócio de me dar vaga. Cláudio, me arruma o carregador, Cláudio. Disse que hora, Cláudio, me responde. Sabe que hora? 5 da tarde. Aí eu... Eu tinha esquecido o carregador. Doido. Aí o cara... Ele chegou, já tinha... Os comentários já estavam num nível de raiva. Ele dizendo, olha, rapaz, se tu não vai gravar a música, manda meu dinheiro. Ele já tinha depositado o dinheiro. E não sei o que eu vou botar na internet, no Face e tal. Aí quando eu olhei aqui dali, eu disse, tu quer teu dinheiro de volta agora, manda teu Pix aí que eu transferi agora. Agora, se tu quer briga... Vai lá e bota meu nome no Facebook. Porque eu tô 30 anos no reggae. Se tu botar, eu quero cegar, se eu não vou descobrir onde tu mora e te cair de bala. Não, o cara tem que jogar logo pesado, senhor. Tô entendendo. Porque é isso aí. Aí o que eu disse pra ele? Depois eu disse... Ele, não, rapaz, eu quero gravar música e tal. Beleza. Pelo atraso, eu vou te dar duas músicas de brinde. Aí, como pelo desaforo, eu vou tirar uma, vai ser só uma de brinde. Eu tirei. Eu vou te dar um conselho. Isso aí a gente tá batendo papo, porque aqui eu tô falando, porque aqui eu tô aqui do lado de um DJ, todo um cara que é um investidor, tem estúdio. E aí eu conversando com ele, eu disse, cara, não faz isso. Olha, primeiro lugar, que quando tu faz um negócio, tu pega assim, primeiro tu tá me ameaçando. Tu tá dizendo. Tu vai botar no Facebook. Se tu não sabe, isso é crime. Entendeu? Isso é crime. O problema é que aqui no reggae se virou uma história de terra sem lei, sabe? Que todo mundo pode fazer qualquer coisa. E não, sabe, chegar, esculhambar o outro e não acontece nada. Tô entendendo. Entendeu? Então, aí mesmo que seja um investidor safado que tem, desonesto que tem. Muitos. Né? Muitos. Entendeu? Tu não deve tratar dessa forma. Seja educado. Tu não sabe o que aconteceu na vida dessa pessoa. Pois é. Eu tô te falando assim, eu não gosto de WhatsApp. Eu tenho, sabe, eu gerizo a WhatsApp. Mas, vamos supor, outra pessoa pode ter um problema, pode estar com um filho no hospital, não sei o quê. Tem paciência, vai lá, conversa. Entendeu? Isso é verdade. Isso é importante, cara. E é um negócio sério, cara, né? É uma responsa, o cara vender... Pra tudo hoje é responsabilidade, mas tu vender uma música e garantir pro cara que tu vai ter ela por... Kiko, graças a Deus, esse tempo todo esse tempo que eu tô com o dono de estúdio, eu tenho credibilidade, sabe? As pessoas me respeitam pelo grau de honestidade que eu tenho no meu trabalho.
E é assim que tem que ser, pô. Verdade. Né? Tá aí, ele tem um negócio hoje de venda de música. Se tu pisar bola com um cliente teu, esse cara não vai ser um propagador de, sabe, do teu estúdio. Ele não vai falar bem do teu trabalho. Isso serve a mesma coisa para um DJ. O DJ ele tem que fazer um trabalho dele o mais foda possível, o mais, sabe, padrão possível. Pro regueiro, para aquele regueiro que tá balançando, que bota pé, esse, independente do que tá acontecendo. E esse cara que vai ser o propagador do teu trabalho. Esse aqui tu vai falar bem, sabe? Dia, porra, é ele cara... que vai falar bem. É, ele vai multiplicar esse teu lado profissional, entendeu? Cara, nós falamos de Rogério e esquecemos Juca. Juca, e quem é Juca pra vocês, cara, assim? Rapaz, Juca pra mim é como um pai, né? Porque ele sempre incentivou a gente, né? Ele também quer um trabalho sério. É, ele sempre... Ele exigente. Ele exigente demais. Ele sempre, olha, isso aqui não, a gente não estamos brincando, a gente estamos trabalhando, isso aqui é sério e tal. Isso aqui é sério, sempre... Sempre aquela... No padrão. E olha a Juca Pedra assim, ah, meu velho. Rapaz, aquele velho ali é demais. Incansável, jovem. É doido. Ele não... Rapaz, tem a gente... Tem festa, pô, tem a ver assim, Juca... Fica frio, meu velho. Vá dormir, meu velho. Deixa com nós aqui. Não dorme, mano. Não dorme. Ele não dorme. Não dorme. As viagens... Então, tem viagem. Casa pra nós. Ele quer ficar aí perto da radiola todo tempo. É. Meu velho, fica frio, vá dormir. Eu falei pra ele, rapaz, eu tô com 53 anos, não aguento mais festejo. É louco, mas também louco. Tô pra não aguentar mais. É, o cara sofre demais. O cara sofre muito festejo, o cara passa baque demais. Ele já não amanheceu nem o tanto que eu já amanheci, meu velho. É o quê, rapaz? Tá encaliçado mais. 30 e poucos anos, já tá mais encaliçado esse que 23. Esse aqui tá... Ele agora... Antigamente ele amanhecia, mas hoje em dia... Ah, rapaz. 3 horas eu vou dormir. Aí sobra pra quem? Pra mim. GG. Mas também, Eric também, ele se banha, que também não gosta de amanhecer. Aí ele toca o dia todo dormindo. Toquei amanhecer e vou dormir. Não é não? Descansar. Cara, grande referência de vocês é Rogério, desculpa, Cláudio. É Rogério Laio, né? Grande referência de vocês. A minha hoje. Referência é Rogério, não sei, a dele é o Wilson. O velho ensinou muita coisa, mas é. Também aprendi muita coisa através do Rogério. Assim, tirando esses dois, assim, você olhando pro cenário reggae, assim, quem é a grande inspiração pra vocês? DJs, assim, que vocês. Rapaz, eu tenho vários. Eu assisto vídeo de todo mundo, eu gosto de ver os vídeos no YouTube. Eu também caras, sou um cara também que assiste demais. Mas o DJ. DJ que eu gosto mesmo de ver tocando é Mr. Woods. Mr. Woods, eu gosto de tocando. Aquele lá. É sinistro, né, cara? Sinistro. Pois é, Mr. Woods é um DJ pra mim que... Também, uma vez eu vi esse cara lá no... Que era ali na... Santo Dumont? Não, meu pai. Eu sei que era pro lado ali do Tirirical, se eu não me engano. São Cristóvão, uma coisa assim. Ele numa radiola contra outra radiola. Rapaz, esse cara virou Zezéu. Eu nunca vi ele dando uma radiola e dizer assim: olha, aqui só tem 68 Twitter, te liga na qualidade. Rapaz, eu gosto muito disso. Aquele pega saudável que é só referir ao som, né? Não ofendendo assim. Qual é o nome? Exatamente. A visão de vocês é muito massa. O pessoal, porque... entendeu? Outro cara que também que eu sempre fui, o primeiro dia que eu curti assim, né? Como regueiro, foi Alexandre, o saudoso, né? Que meu tio. Preguinha, César Roberto, no interior. Ele fez uma festa, né? E levou a Frida FM. Eu não sabia, só assim por alto sabia, né? Que acompanhava as gravações e tal. Aí eu fui curtir, ele botava logo 4 paredão de 12, ué, com a radiolão, ó. Radiolão e tal. A radiola fazia ela tremer mesmo, tremer tudo. Aquela top 10. Nota 10, né? Aí tá bom, aí Alexandre que tava. Aí eu curti ele, digo, esse que é o cara, isso aí que... sabe que quando tá novinha pra você, fã desse cara aqui. Não tem como, né, cara? Você é fã desse cara. Eu sempre gostei do trabalho dele. São as referências, né, que você tem. Alexandre era foda. Ele tinha uma vinheta, cara, uma abertura, tu é louco. Uma vez escutei no cais. Rapaz, ele tinha um grito. Pai, era muito mal. O cara era, ele sempre tava inovando, ele era um cara muito criativo no cenário reggae. E um grande sonho, vocês sonham em chegar assim, a receber proposta, cara? Pra sair da radiola. Pra ser sincero, né? Não mente. Dando pressão aí em Rogério Live. Rapaz, Rogério e quase. Seu Juca, né? Rogério quase me perde aí nesses tempos. Não foi, Jornal Live? Chegaram também até mim, mas não falaram nada, então.
Jordão, ficou em profissional, certo. Em mim ficou acho que 50-50. Quase eu fiquei na dúvida. Eu, pra falar a verdade, eu não fui mais por causa de Rogério, né? Porque eu fiz um teste com ele, né? Aí eu falei, Rogério, uns caras falaram comigo aí, tá, pra trabalhar em tal radiola. Diogo. Aí ainda apoiou bacana e tal. Aí quando foi na segunda vez, aí eles falaram comigo, né? Aí eu pedi um preço e tal. Alô, Dio Festival, turma de Brasília, Marrom Pedra, Valdir Power também, turma tá todo mundo ligado, né? Entendeu. Aí os caras falaram comigo e tal, rapaz, vamos pro trabalhar com nós e tal, nós estamos precisando de uma pessoa aí. Aí eu não comuniquei o Rogério. Aí eu dei meu preço e tal, aí não deu certo. Aí eu falei pra ele, tipo, pra testar, né? Rapaz, esse cara ficou bravo comigo. Me ameaçou até de bloquear, Rogério. Até de me bloquear. Ele igual, não fala mais nem comigo hoje, não. Fala mais nem comigo hoje, não. Aí, tá bom, também foi só isso aí. Foi outra, também foi outra... Teve outra rádio também que queria pra mim ir pra lá, rapaz. Só que isso aí eu despachei. Kiko, teu comentário. Kiko, tamo junto aqui da representação de Pedro Rosário. Porra, minha terra, um abraço pra minha cidade, a galera tá curtindo. Ele, Milson, um abraço, cara. Obrigadão, hein? Kiko, Pedro Rosário é próximo a Canarã, né? Não, Pinheiro, aí Pedro Rosário tá 65, sai pra BR, pra Zedoca, no caso. É perto. É, exatamente. Canarã é um lugar massa, cara. Dia 3 estaremos por lá, detonando o show da Super de Alagoas. E eu estarei lá, com certeza. E Jordão com veneno especial. Ai, tá armado, bacana, de pedra? Como é que tá a sequência lá na rádio? Rapaz, só ontem chegou... Tu tem tuas músicas de boca, tu tem tuas músicas que tu toca? Isso, eu expliquei. Exatamente, eu tenho, por exemplo, eu tenho 9 músicas na boca. Aí eu tenho, como chegou uma música hoje, eu tenho 12 músicas exclusivas na sequência. Entendeu? 12 músicas. Aí eu sempre gosto de trabalhar as minhas músicas, entendeu? Mas também, ao mesmo tempo, trabalhando a radiola e as minhas também, pra não ficar pra trás, tá entendendo? Pai, engraçado é que você, da nova geração, tá ouvindo cruéis, assim, em termos de mas porque, é porque o meu sonho sempre foi esse, entendeu? Tipo, eu olhava ele, olhava Pirata, olhava Tony, entendeu? Laércio também, eu sempre fui gostar da música dele, né? Aí tem uma sorte pra pegar a música. Ali é cagado. Laércio era foda, Laércio... Na época. Quando eu ouvi meu olho tatu, digo, essa música aí. Na época, essas músicas aí dele fazendo sucesso, eu gravei tudinho, aí Léo pega essas músicas e tá arrebentando, eu tenho que tocar essas músicas. Bora pra cima. Então, aí eu sempre, rapaz, eu quero aquilo ali. Quero aquilo ali pra mim. Aí eu peguei. Aí, sabe, porque eu gastava muito dinheiro com música de boca, né? E o Rogério, rapaz, gente, faz música, pô, e tal. Aí a minha primeira música eu comprei do meu primo, né, Emerson, do R Music, né? Primeira música, eu comprei por R$500, pra te ver, a amizade me deu uma música por R$500, pode estar. Aí, a minha segunda música foi com o Duy Brau, que eu comprei com o Rogério, aí diante foi só. Quanto mais eu fazia, mais dava vista de fazer mais. Deixa eu entender bacana, tu compra o quê? A voz, tu produz a mixagem? Não, compra, não. Compra é a feita, mesma coisa que eu faço, investidor, ele compra a música pronta. Certo. E aí ele trabalha em cima da música. Isso, exatamente. Quer dizer que o cara tá fazendo suas próprias músicas. A sequência da radiola tem hoje quantas músicas? Da radiola. Ah, tem muita música. Então, vai ter mais 90 e pouco, não tem? Né? Fora as que ele vendeu. Rapaz, já não, tá. Mas acho que já tem mais porque ele fez mais. Ele fez mais uma carrada aí. A semana aí chegou mais 6 músicas pra ele. Então tá preparado aí pra essa... Ele fez 6, setembro, ele fez 6, aí semana passada, porque ele, o Rogério, ele sempre tem vaga na Austrália e tal, ele vai fazendo, né? Aí, acho que tem mais 12 músicas pra lançar, não tem? Ou 10, sei lá, 7, 8. Muita pedra. Manda um alô pra Pretinho de Belém, alô Matheus. Matheus. Galera boa de Belém, vamos estar por lá em setembro, viu? É 4 e 5, não é isso? 3 e 4. 3 e 4. 3 e 4. De Belém estaremos por lá. A estreia é sábado e agendão. Como é que tá o agendão da Aí tá maluco? Tu quer falar, Jordão? Então você vai aqui, cara. Quer falar? Começa agora sábado, né? Estreia. Domingo continua no Restaurante Sabor do Nordeste, área de Ribamar, cidade balneária. Vai receber pela primeira vez a Dia Life Prime. Já na próxima semana, 17 a 19, estaremos aí em Perizinho, Alcântara, mais uma vez para detonar para a galera. 24 e 25, estaremos em Turiaú. Conhece a agenda toda de cor. Ele conhece. Eu que faço os fly, eu não sei. 2 e 3, Canarana. 9 e 10, Perialva.
Pericaua, né? Pericaua. Pereaua. Guimarães. Porra, bonito. Já... Esse lugar é bonito, eu conheço. A área dos interiores de Guimarães são bonitos. Aí já. Aí Marcos Keila, ó. Pra se ele tivesse por lá. Já no finalzinho de julho, vamos estar na área de Santana. Santana Alcântara. E mês de agosto aí todinho aí na área de, de Alcântara. É, agosto sim, agosto é a primeira festa Codó. 6 e 7 Codó. É, 6 e 7 Codó. Aí a outra é Manival, né? Que é Dia dos Pais. E aí a outra é Samucangal, é de 19 a 21. E no final do mês é Rio Grande. Isso. Alcântara. Porra, turma da MKW também tá, deve estar ao vivo, né? Que bom que a Radiola já tá com a agenda aí. Pedra. De Manoel. Qual Radiola? MKW, MKW Som. Alcântara é Radiola, né, cara? Um abraço ao meu amigo, o grande Mr. Luca, turma de Beckman, rapaz. Turma da. Mão da Radiola de lá, Night Blue. Night Blue. Rapaz, essa Radiola também tá o bicho lá na Rádio Beckman. Galera curtindo aqui, galera. Mandar aqui um alô pra galera boa do residencial, Jomar Moraes, a área do Pindorama. Minha... Agora minha casa, né, cara? Onde eu. Tô ali naquela área, fazendo uma história também, ali na área do Bom Jesus, com a galera de lá. Mandar um alô pro meu amigo Júnior Pedra também, que é investidor. Ele tava falando, tu tá. É, meu amigo Júnior Brau, rapaz, também. Pô, Júnior Brau, um cara muito parceiro, ó. Residencial Jomar Moraes. Vou me levar pra Europa, Catrina. Tem uma pergunta pra ti, mas eu tô querendo mandar um alô pra Lucas Pereira Costa, ele tá em Portugal. Alô, galera de Portugal, muito obrigado, hein? Pela essa moral aí. Não, ele não. É. Tem uma pergunta pra ti, Jordan. Galera, a gente tá abrindo espaço, se tiver pergunta, pode arrochar que a partir de agora. Valeu, Eric Marley. Tamo junto, pai. Kiko, pergunta pra Jordan do Pega com a Freedom Musical em Santo Inácio, Alcântara. Sabia que é geral. Quem fez essa pergunta foi o Igor Soares. Rapaz, pra ali. Pra... Na verdade, eu não sei da história, eu quero que tu conte a história. Rapaz, ó, primeiramente que Freedom Musical e The Life Prime é a mesma coisa que Mega Digital e Palácio Musical. Porque a Palácio venderam, né? E a Mega também venderam. Aí o Rogério, que era de frente, né? São os mesmos caras, entendeu? Mesmo dono. Sim, quando essa, onde é essa festa mesmo, quando é a data? Tá até... Já foi, já aconteceu. Já aconteceu. Teve... Santo Inácio. Tá no YouTube. Uma loucura. Conta aí pra mim, rapaz, pô. Ali foi a primeira vez... É claro, pega minha cerveja, acabou minha cerveja aqui. Foi a primeira vez que de encontro, cara, que eu nunca... No Comando da Life, eu nunca tinha batido de frente com outra radiola, entendeu? Aí logo esse encontro... Quem era o outro DJ do outro lado? Era Valber Rhodes. Certo. Aí, aquele... Mas pra ali, pra mim ali, a gente esqueceu muito o público, pô. Ficou muito... Pessoal. Mais breve ele vai realizar o sonho dele. Pra chegar a hora. Isso aí, foi uma loucura total. O Juca Pedro Jordão, aquele louvoroso, aquele... Cara, encontro de radiola é uma loucura, cara. Eu já presenciei um, dois, foi... Olha, da... meu amigo Anderson gigantesco, rapaz. É meu amigão, nossa. Pelo amor de Deus. Não pode esquecer quando dele, que é meu táxi. A estrela enfrentou a ele lá em Cururupu. É loucura. A pessoa tem que ter muita... Fica todo mundo tenso, né, cara? É, desde tarde logo, fica naquela pilha, de longe. Rapaz, pra te ver que nessa festa eu tinha voltado de acidente, quase eu morri no acidente que eu tive aí. E eu queria estar lá de qualquer jeito. A doença todo quebrado, mas eu queria estar lá de qualquer jeito. Aí tava lá com o Jordão. Foi um... Assim, enfim, não, ninguém ganhou nada com aquilo, pô. Ficou muito... Queimação pra duas radiolas. Foi pra duas radiolas. Muita gente reclamou no outro dia... Mas esse cara só vendo pra cá, só bater boca, não sei o quê. Eu acho que quando tiver outro encontro, espero, né, que um dia tenha. Mas vamos mostrar aqui, vamos tocar pro regueiro. A lição que tu tirou foi essa. É, tu é louco, pra mim, é muita gente criticando. Pô, Jordan Live. Tanto talento você, e tal. Pra quando cá as e disputas, tal. Ela... E era festejo, pô. Duas radiolas top, mano. Tá vendo, Jordan? Quando, na área de Alcântara aí é o encontro mais esperado. É pra todo mundo que quer botar de novo quando, em frente, porque sabe que sai faísca. Quando o DJ ele vai pro lado do lado pessoal. E aí, pessoal, Jonathan Terremoto? Sabe, pra baixaria, pra coisas... Eu vou parar de beber amanhã, viu, Jonathan? Aí isso aí acaba com a festa. Mas ainda bem que não rolou esse pessoal. Rolou só aquelas pilhas, entendeu? Mas ficou aquilo lá, ficou, entendeu? Ficou muito tempo. Ah, aquelas pilhas pesadas. Ficou... Tu sabe quando o cara tá... Por exemplo, como é que eu posso dizer? Um exemplo. Já tá no clima já do álcool e tal, e o cara logo perde a noção do tempo e... Fala merda. Mas agora, hoje em dia, ele já é...
ele já é mais calmo, porque nesse tempo ele era saliente, onde era saliente. Aprendeu. É, hoje em dia, se ele fazer isso, ele apanha, que saúde acha minha mãe. Hoje já tem responsabilidade, né, mulher? Já é pai. Conta, conta aí dos teus filhos aí e tal, pra galera que é curioso. O Ravi e a Maitê chegaram aí amanhã, vão fazer 3 meses, né, cara? Eu sou muito grato amanhã, a Deus. Amanhã, é? Amanhã. Vai rolar um show pra lá, cara? Pô. Demais. Tem que ter. Pois é, só cara. Quantos anos de casado, mano? 6 anos. Estrada, hein? Vou fazer agora em julho, 7 anos, com minha preta. É doido, é uma história. Cara, ela conhece aí minha história. Mega digital, primavera. Entendeu? Regueira ela. Eu tava no ferro quando eu vi o jornal. Tem que ser, né, Jordão? Ah, ela não para. Assim. Já conhecia Jordão, mas eu tava no ferro, né? O ferro lotado. Aí lá vem ele. Eu pensei, Jordão. Aí, poxa, não é teu nome, tá? Tô muito bem, cara. Muito obrigado mesmo, você foi. E assim que tem que ser. Eu sou um cara humildade assim, pura. E aqui tem vários elogios com relação a isso, a tua pessoa, da humildade. Eu tenho uma vinheta aqui que eu prezo muito a ela. DJ Jordan Life, exemplo de humildade e profissionalismo. É uma coisa, essa vinheta aí eu prezo demais agora, cara. Que pra tu usar uma vinheta dessa, tu tem que ser aquilo, né, cara? É verdade. Exemplo de humildade e profissionalismo. Tem muita gente que fala... Tem que exercer é. Na linha. Pois é, né? Dizer que tu tem humildade e na hora de chegar lá na frente da rádio, tu querer ser o cara. É. E aí, rapaz, esse cara aí... Entendeu? Isso aí eu prezo demais, cara. O profissionalismo, na frente ali. E eu visto, pode estar qualquer radiola. Pode ser baianinha, se eu tiver a linha de frente, cara, eu visto a camisa mesmo. Até o barro. Cara, né? Ele até tem um pizinho aí, tem uma radiolinha, uma bainha. Cara, só ver ele vai parar isso aí. Ele tem, eu tenho uma. Quando vocês veem assim os DJs famosos da atualidade que existem, os famosos que ganham bem, assim, esnobando o regueiro. E pô, como que é que. Não é legal, pô. Pode ser um bêbado que chega pra mim, pô, e tal. Ele chega bem ali, eu trato super bem, cara. Pô, então, chega, me abraça, eu braço, tudo bem e tal, trato super bem. Não dá cotovelada. Não. O cara foi mexer nisso aí, para ficar com isso, cara. Pelo amor de Deus. Bom, essa cotovelada, não tem como. O bom do ao vivo do YouTube é isso, cara. Cara, que morrer. Pois é, cara, a gente preza isso demais. Já Life Prime tá chegando neste sábado. Isso, eu quero pra você aproveitar e divulgar a data, o horário, onde vai ser, como vai ser. Vai rolar churrasco de manhã, parece. Fala, Jordan Life. Fala, Jordan Life. É isso aí, minha turma. Neste sábado, Choperia ao Marujo. É o ponte da rapaziada. Estaremos por lá com a Super Já Life Prime. De cara nova pro regueiro. Pra detonar muitas pedras no comando Jordão, Geisso, Eric Estrela. Na agência do comandante Juca Pedra. Se vê que não tá dormindo hora nenhuma. Não vai dar moleza, né? Manda o recado, manda o recado. Não tem negócio de pai e filho. Geisso, tem uma pergunta pra ti aqui, mano. Kiko, é do Raílson Garcia. Kiko, fala pra GG que ele é um cara incomparável da Dart Som. Um dia quero vê-lo ele arrebentando na incomparável. E aí, cara? Sacode rapaz, aí com esse rapaz, mamão. Rapaz, essa equipe da Dart Som lá, eles são muito gente boa comigo. Eu cheguei lá, tirei umas 3 festas com ele lá, né? Aí me receberam muito bem e queria pra mim ficar. Aí eu, poxa, não dá porque eu tenho um compromisso com o Rogério e tal, isso, aquilo, outro. Mas se um dia eu chegar a Cidade Life, meu sonho é trabalhar na Dart Som, né? Radiola Boa. Ele tocou lá também um tempo. Jordão. Fez uma sequência uma vez lá no Pavão. De quem é a Dartson? É de José Nilson, de Beckman. José Beckman, Radiola. Ele e Jamilson, né? Um abraço pro meu amigo também, Ronaldo. Ronaldo, rapaz, esse cara é muito gente boa comigo. Rapaz, gente boa demais. Rapaz, tu é louco, cara. Deixa eu ver, encerrou, ainda tem mais uma pergunta. Sobre galera, só a galera elogiando mesmo. É, vocês três, o Eric faltou, a gente já sabe o motivo da próxima vez, o Eric. Vamos vai ter mais escolzinha. Cerveja. E da próxima vez vocês vão trazer o computador e vocês vão botar pedra pra gente curtir um pouquinho, entendeu? Porque é assim que é. Os me perguntaram hoje, Jordan Live, tu vai tocar meu melô? É! Aí disse, hoje não, hoje vamos só contar um pouquinho da nossa história. Galera, só reforçando a data, GG, bota lá pra galera lá a data da não, festa. Não, só com o Jordan, esse negócio de intimação aí eu sou muito fraco, sou Jordan Live. Por isso que eu não faço muito vídeo não, mas Jordan aí é que é o cara que arrebenta. É isso aí, galera, neste sábado, o Choperinho Marujo é o ponte da rapaziada. Não tem errada nenhuma, todos os ônibus passam ali, né, cara? Faça acesso. Então vamos chegar junto. Neste sábado, Choperinho Marujo. Dessa força, dessa moral. É, vamos chegar junto e com força. Rapaz, tanta gente que tem perguntando. Nossa. É a festa mais comentada do momento, cara. Do é a Dia Life, fala Dia Life, Dia Life, Dia Life. Meu bom. PV aí bomba. E, pô,
E bom, a convidada... É muito bom ouvir, né, isso. A convidada tem que ser ela, né? A estrela do som, a Nil Giga, no comando do Rogério Laio. Vai dispensar os comentários. Rony Pinheiro, tu vai passar por cima. E Jordan, Alexandre. Vocês vão passar por cima ou não vão? Fala logo a sua real aí. Não pipoca, não pipoca. Ele vai passar por cima, porque eu não posso... Hein? Não posso passar por cima dele. Eu vi uma história aí que você disse que ia atropelar. Não, é uma pra cada e tal. Não, eu não vou atropelar, só passar por cima do pé dele assim. Mas é uma moral muito grande estar tocando lá da Estrela do Som. Verdade, demais. Já tocamos sem Rogério também já. Já lá ficou três colunas, só que não tava. Não, mas na Megastar eu toquei também. Okay. A Jalife e a Estrela do Som Santo Inácio. Lá, que, lá o evento lá é arrebentando. Lá bota qual é a data e o mês? Qual é o mês? Santo Inácio. Novembro. Novembro lá. Festejo. Aí, quero me organizar. Nós tocamos, só pra te ver, nós tocamos três colunas de seis. Aí tocamos sábado com a Estrela, né? E domingo com a Itamaraty. Tá entendendo? Era aí o Adenilson e Márcio Knight. Um abraço a Adenilson também, a turma da Da Inha tá na área, né? Então todo mundo em breve ao vivo vai aí. Adenilson, gente boa, gente boa. Profissional. Rebentando um cara pedra. Aí, só escuta a história. Aí, essa vez do sábado, Estrela e Dia Life, já tá na Hollywood nesse tempo, parece. Tocando Raimundo Sul. Rapaz, esse cara não tocou lá nada, só não tocou lá nada. Esse cara ficava agoniado de, rapaz, você é daqui. Sabe o que ele fez? Pegou uma moto, né? Pagou um cara pra deixar ele lá na festa onde ele tá. Lá onde ele tá tocando pra Dia Life. Pra tocar na Dia Life com a Estrela. Tá vendo? 8 mil a ideia do cara. Digo, pô, mas já tocando bem ali, eu não vou tocar bacana. Pra saber o que tá acontecendo lá, entendeu? Porque nesse tempo aí, como eu posso dizer? Podia acontecer alguma coisa, tipo, DJ provocar e tal. E nossa, o medo dele é pegar uma taca. Aí ele vai pegar uma taca e tal. Aí, não, eu vou pra lá. Aí ele foi embora, quando chegou lá, de espanto, o Roger com uma bolsa assim, ó. Chegou lá, rapaz, esse cara tá aí. Aí pronto, aí ele começou a tocar e tal. A festa foi massa lá, a festa foi massa, com a Estrela lá. Já no domingo nós não tocamos, não. Não tocamos, tocou só a Mega. Eles não deixaram nós tocar lá. Que história massa, cara. Mas a gente só tem que agradecer essa turma, né, cara? A gente só tem que agradecer vocês mais uma vez. Sucesso, humildade. Que vocês têm um mundo aberto, principalmente hoje com a câmera, com o YouTube. Quem não for na festa, mas no outro dia tá ansioso, vai assistir. Vai assistir, vai todo mundo. Eu queria pedir vocês também aí que... Vocês que estão assistindo, quiserem fazer perguntas aí e que não foram respondidas agora, depois eu pedi a vocês carinhosamente que vocês fossem lá no YouTube, lá no canal, e respondessem as perguntas, interagissem com a galera. Isso é muito bom pra gente, entendeu? E é bom pra vocês também. Já que o nosso Kiko já falou, eu queria agradecer ao Geisso, queria agradecer ao Jordan, entendeu? E desejar muito sucesso nessa nova trajetória, nessa nova fase de vocês, ao lado da Dia Live, entendeu? Eu tenho certeza absoluta que a festa vai arrebentar e eu tenho certeza que vocês vão arrebentar. Valeu. Isso aqui vamos é pra junto, sempre, papai. Cara. Vão vir teus netos, teus bisnetos e vão lá e a vovó lá falando e tal. Só um agradecimento rapidinho aqui, minha galera. Vou aqui do Jomar Moraes, mandar um abraço aqui pro meu amigo Welton Joseph. DJ Mistersão, conquistador do Brasil, que eu batizei, né? Ele vai ser o conquistador do Brasil. Alô, Mister, aquele abraço, meu irmão, a todos vocês. Abraço a minha esposa, minha comadre Adriana, que tá antenada lá em casa assistindo. Alô, Maitê! Alô, Javier, beijão do papai. Agradecer também meu pai, minha irmã, que tá todo mundo ligado, todos vocês. Muito obrigado pelo carinho sempre. Comandando o projeto de novo, falar um pouquinho do teu projeto. O projeto do meu pai é Garotinhos Beleza. Ele vem aqui, vai ser. Vai. A gente teve um probleminha aí, mas a gente vai agendar aí. Eles vão vir aqui para falar sobre o projeto, tudinho. E Jordan Live vai estar pelo meio de novo. Obrigado, gente. Obrigadão, fera. Valeu, filho. Leandro, é nóis. Até galera. O próximo episódio. Até o próximo. Valeu, turma. Fique com Deus.